Hoje aconteceu uma coisa muito louca comigo. Eu fui na festa da família do meu filho, na escola dele, e uma das atividades me fez voltar para a minha época de escola, quando eu já tinha uma perda auditiva, não sabia que tinha, e o meu corpo gelou. A professora de educação física mandou todos os pais e as crianças sentarem numa rodinha. E na hora que ela pediu para a gente sentar na rodinha, ela disse que a brincadeira era de telefone sem fio. Eu gelei, eu gelei. E isso me fez lembrar que eu acompanho alguns psicólogos americanos no Instagram, cujo conteúdo eu adoro. E um deles, esses dias, fez um post interessantíssimo falando que o trauma, na verdade, não é uma lembrança, é uma reação que o corpo da gente tem a um evento traumático da vida no passado. E quando eu me vi sentada ao lado de vários estranhos, pais e crianças que eu nunca tinha visto na minha vida, e a professora disse que ela falaria uma coisa no ouvido de uma criança, da outra criança, e aquilo tinha que passar por todo mundo até chegar numa mãe que ia dizer o que ela tinha ouvido de cada criança. Cara, foi como se eu tivesse 10 anos de idade de novo e me visse naquelas brincadeiras na escola de telefone sem fio, em que eu sempre errava, eu sempre inventava uma coisa nada a ver, porque eu nunca entendi nada do que me disseram ao pé do ouvido. E agora, o que que acontece? O meu filho vive esquecendo que a mãe dele é surda. E apesar do implante coclear ser maravilhoso, a dicção de uma criança pequena não é a coisa mais fácil de entender, especialmente se ela vier falar baixinho aqui no seu ouvido. Então eu pensei, caramba, eu vou ter que ouvir duas coisas de uma senhora que estava do meu lado, que era a avó de uma menina, do meu filho que estava do meu lado, e eu não vou entender. E agora, nessa idade, nessa condição de surda que houve, dois implantes cocleares, eu vou me ver mais uma vez me sentindo um lixo por causa dessa brincadeira de telefone sem fio. Então é muito engraçado a maneira como a gente vai lidando de diferentes formas com essas situações que a surdez traz para a nossa vida. São situações repetidas e não importa em que fase da surdez você está, se você viveu essa situação em algum momento da sua vida e ela ficou gravada em você de um jeito negativo, você vai reviver esse sentimento. Então, eu dei graças a Deus que eu não era a pessoa que ia ter que dizer o que que ouviu de um e de outro. Foi outra mãe que precisou fazer isso, não eu. Mas o meu filho, por exemplo, primeira vez que ele falou nesse ouvido aqui, ele falou bem baixinho. Aí eu olhei para ele assim, tipo, melhor isso aí. E ele falou de novo, e aí eu entendi. E quando a brincadeira chegou ao fim, foi engraçadíssimo porque a professora de educação física começou a rir. A escola é uma escola bilíngue, português, francês, e ela falou: festa da família, fête de la famille, para cada um. E o menino que ouviu em francês já foi logo traduzindo para o português. Então, o primeiro que ouviu, que era ouvinte sem nenhum problema auditivo, já passou a informação errada para a mãe dele. Então, foi engraçado estar naquela situação ali de ser a pessoa surda congelada por dentro por causa da brincadeira, que não é legal quando a gente tem uma perda auditiva. E me senti literalmente como aquela criança com perda auditiva que não sabia que era surda, que tinha pavor das pessoas falando qualquer coisa no ouvido sem poder ver as bocas para entender o que que as pessoas estavam falando, que não entendia o motivo daquilo ali. E isso me fez pensar na importância fundamental, assim, se você está assistindo esse vídeo, chegou até aqui, leve essa informação adiante. As escolas precisam pedir audiometria das crianças. O ideal seria que as escolas pedissem todo ano para os pais. E claro que aqui eu estou falando das escolas privadas, porque as escolas públicas não têm condições de exigir isso, e é muito difícil conseguir fazer exames auditivos rapidamente pelo SUS. Então a escola não poderia exigir e dar um prazo para que os pais entregassem essa audiometria, porque a realidade é outra. Mas nas escolas privadas, o mínimo que a gente deveria esperar da escola é que ela se entrosasse
nessa conscientização da importância do diagnóstico precoce das perdas auditivas em crianças, porque não se fala sobre isso. Algumas escolas pedem uma audiometria, um exame de vista, quando a criança vai fazer a sua matrícula. E depois é muito doido que diretores e professores esqueçam que uma perda auditiva pode acontecer a qualquer momento. Crianças vivem tendo otites de repetição e muitas crianças acabam com uma surdez neurosensorial depois disso. Ou às vezes uma surdez é temporária, porque o ouvido está cheio de secreção. E às vezes o simples fato da escola lembrar de fazer esse pedido faz com que os pais coloquem uma audiometria na rotina de check-up auditivo das crianças, e isso salva vidas quando você é uma criança com algum grau de surdez que ainda não sabe disso, que ainda não tem um diagnóstico, que ainda não faz ideia de por que que você se sente tão ansioso, nervoso, desesperado dentro de uma sala de aula, em várias brincadeiras com seus colegas na escola, no seu edifício, enfim. Foi uma experiência assim de reviver um trauma muito antigo, agora já como adulta, com meu filho do meu lado, mas foi assim uma sensação indescritível. Essas releituras, essas relembranças de um trauma que está muito escondido lá no nosso corpo, que a gente não acessa há tanto tempo, ele volta com uma força que chega até a assustar na hora. Na hora que eu ouvi a palavra, agora nós vamos brincar de telefone sem fio. Gente, sem mentira, meu corpo congelou. Eu fiquei petrificada de pavor, porque mais uma vez, como eu disse, me senti como se tivesse 10 anos. É isso. Um beijo para vocês e esse é o nosso vídeo de hoje aqui no canal do Clube dos Surdos que Ouvem.